A atual pandemia de Covid-19 resulta de um encontro entre um coronavírus, um morcego, um ser de espécie ainda não conhecida em um ser humano, e pode levar as ciências sociais a focarem-se em três aspectos que têm sido marginalizados ao longo do tempo. Um deles é o desafio de lidar com ausências, com a existência de um zero, de haver um antes e um depois desta pandemia, e de os não-mortos contarem, os números negativos, aquilo que não aconteceu, contar. O segundo, contar para políticas. O segundo é o aspecto do corpo. Esta pandemia pode ser entendida como um localismo globalizado que acontece num lugar e num corpo específico e daí vai para o mundo, e, no entanto, esse corpo não é apagado e há um rastreio até esse evento, até esse momento. E o terceiro é o desafio metodológico de que objetividade é possível para as ciências sociais quando os cientistas estão confinados, eles próprios têm um corpo e tornam-se objeto de estudo das suas próprias vidas, especialmente em esferas como o cuidado com crianças, com dependentes, parentalidade e aspectos da esfera doméstica. A incerteza de resposta face ao vírus tem a ver não só com o nosso equipamento genético, mas com a fase da vida em que nos encontra. Crianças, adultos ou na senioridade. E esta incerteza é contrastada com a certeza que a economia nos coloca de que a nossa segurança e os fracos meios de que dispomos para ir a este encontro depende de um salário. O que leva a questões sobre a que responder primeiro. Temos de responder à necessidade de provisão de segurança primeiro, o que implica que temos de trabalhar primeiro. Isto leva a uma confluência de espaços. No processo de apuramento de responsabilidades, o que não devemos fazer é atribuir responsabilidades às espécies silvestres. Se as espécies silvestres fossem apenas um vetor de vírus, então os povos que vivem na Amazónia teriam já sido todos extintos. Aquilo que se verifica é que o problema é, como diria Alice no outro lado do espelho, nós não fomos devidamente apresentados a este vírus. Aliás, no que diz respeito às populações indígenas, nós, como no passado, podemos levar a Covid-19 para elas. O que nos leva ao elefante na sala, literalmente ao elefante na sala. A destruição de espaços e de distâncias entre o silvestre e o doméstico é o que nos tem permitido coexistir. E agora somos obrigados a uma reorganização criativa para conseguirmos coexistir nos mesmos territórios.